trouxe. Matou, sai. Águas. Tá short, tá short, acho eu. Nice. Clip. É isso. Aleluia. Um round 100. Foda-se. Vocês querem, hein? Agora vamos no conector, one party and three long push. Peraí, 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 minha life tá a bugar toda, tá a ficar toda fodida. Ei. Mano, minha life tá a ficar toda fodida. Putz, para, minha life tá toda fodida, meu. What the... Ah, puto, eu não acredito! What the fuck? Oh my fucking god! Moraes, tu és o rei! Moraes, tu és o rei, mano! Pessoal, sejam todos bem-vindos à live! Oh, mano, isto não pode! Velho, tu és o rei! Foda-se, malta! 560 pessoas! 560 pessoas! Que puta! Que puta, caralho! Não, esquece, esquece! Fuck yeah! Mano, eu não... 900! Ai, oh puto, eu não posso! Moro, moro, moro! Não, anda cá, eu não posso falar abaixo, eu não posso falar abaixo! Moro, olha para o número que está ali! Mano, estes gajos são doidos! O que eu fiz a este gajo? Ai meu Deus! Ai meu Deus! Ai Jesus! Ai Jesus! Está daqui a Shield, portanto esqueci-me da password. Não deu para comentar, mas estive lá, cara. E o Hat in Time está espetacular. Ui! Viram isto? Eu se quisesse sentar uma mulher não conseguia. Espetáculo. Target assassinated. Eu não matei a mulher sequer. Eu não lhe toquei. Não. What? Epá, vocês façam um clipe disto, por amor de Deus, não é? Isto, eu não percebi o que é que se... Não carreguei botão nenhum do rato. Sequer. 15 minutos. A pé. O ídolo já vai puxar só para os 20. Ok. Oh! Oh! What? Ok, malta, eu... Como é que vocês fazem clipe? Como é que eu posso fazer clipe? Depois tenho que fazer clipe disto. Obvious. Oh my god. Easy. Look. Victory. Hey, well played. Sina, mano. Que puta de kill no ar. Toma. Come. Come isso. Come essa também. Matei o castigo e grenade. Matei o castigo e grenade. Vamos só contar os que os dois gajos já estão. Ai caralho, que puta kill, meu. Tá aqui mais tica granada. Faça um clipe a isto. Nada para ninguém aqui. Sniper. Clip it? Tira clip, Dark.
Entrou, entrou. Está tudo morto. Easy. O Fluffy joga de caralho isto. Aí à frente, ok. E o Dani faz clipe! Dani faz clipe desta merda! Dani faz clipe! Faz um clipe! E ó puto, isto foi o maior tipo! O pé da casa! Puta de mar! Só tem um chance! Picareta! Fico fácil! Go boy! Abre o chance! E o filho da puta vai-se matar com uma shotgun! Estúpido caralho! É mesmo no Nublândia este gajo! Puto, não tens noção! Ele mata um gajo com um tiro de pump e o gajo deu-me sticky! Conforme morre! E eu, well, I'm dead! Oh! Errou! Oh! Acertou! Deixa pensar que eu brinco, caralho! Acertou! Eu vou-te mostrar um clipe que ainda não vi, está nelas! Desta jogada! Deste tipo de jogada, meu! Gabriel, outro. Lá, a temporada já lançou? Não, ainda não! Mesmo spot! Yeah! Bem jogado, puto! Oh, olha! Olha. Come here, boy. Tenho mais para ti. Come here, boy. Sou 3, está um knock. Calma. O outro está aqui nesta casa. Estou-lhe a dar pés atrás da bomba. Ok. Aqui à frente, estás a ver esta coisa de repulsiva? Inflamável, o gajo está-lhe a dar res aí. São dois, pessoal. Matei os três. A única cena que nós queremos é ver o bíceps de um... Foda-se, pô puto. Eu tenho ganda... Tenho ganda músculo. Mondengue. Porra, você está a brincar, olha aí. Olha aí, meu puto. Olha aí o bíceps. Olha aí, Rijura, olha aí. Rijura, Mondengue. Foda-se, você está a brincar ou quê? Olha aí. Você tá a fazer o quê? Olha aí! Shhh, olha aí! Olha aí, Rijura! Olha aí! Até fala aí! Olha aí! Olha aí, olha o truque do ganso! É o truque do ganso! Olha aí! Bau! Hã? Chega daqui, madrinho! Bau! Foda-se, você tá a brincar ou quê? Brinca, Rijo! Brinca! Oh, wedge! Mô puto, eles... Mamam bué de proteína e eu é bué da cheeseburger, olha... Natural. Agora... Mano, olha os lábios da Mickey. Lábios de Mickey. Tu não viste? Todos pretos. Olha a foto que eu tenho. Oh, testas, não presta. Ah, pois estão. Testas, não presta aquela foto que eu. Que eu tirei com a tua mãe? Não. Vou andar, olha. Tu estás a ver aquilo ali à frente que é uma construção tipo até a ser? Oi? Ou sou só eu? Não é só tu. Agora faz assim, cara. Olha, depois de me dar aquela merda, bro! Já tá. Já tá. Que é isso, meu? Não, mas sério. Olha, mas que é isso? Agora vamos rezar para estar lá a gente. Está lá a gente, tá? Eu estou a vê-lo. Olha, já caíram, ó. Um, dois, caíram e morreram. Olha, eu recebi os knockdowns todos. Pimba! Mataste 5, que é isto? Que lindo, meu. Isto foi... Mais uma cena que eu estou a streamar, eu sou streamer. Pois, eu reparei, estava a ver a cena, então tipo, por favor, manda-me este vídeo. Ou diz-me a tua cena, que eu vou lá. Até eu vou clipar. Espera que eu faça o clipe. E no último momento, ele faz o salto e para o infinito e mais além e acaba o trailer de jogabilidade comigo ali pendurada e com ele a coçar-se.
absolutamente majestic. Era majestico. De majestic não, não existe. Eu vou lá tomar um bocadinho que é igual. Cuidado na grande. Segunda pequena. Ah, Bastia, Bastia, vem da Bastia. Mário. Bastia, último. Rampa o grande. Rampa. Oh puta, highlight esta ronda. Highlight. Favor, highlight. Oh Rupture, anda cá ver isto. Highlight. Highlight. Aí a puto, 236 metros, mano. Ah, oh, já não aparece. Isto é que anda boost, mano. Nada já, nada já, nada já, podes sair. Ui. Boas. Oh puto. Nada já. Boas. Dois do lado do B. Ah, mas o gajo é invisível. Boas. Boas. Que gajo chato, nesse mês. Onde é que ele tá? Tá aqui. Boas. Que puta.